Gasolina adulterada é aquela cujas propriedades estão em desacordo com a legislação. As adulterações mais comuns envolvem a inclusão no combustível de solventes como metanol ou álcool, acima do permitido pela lei. A legislação determina que a gasolina deve conter uma mistura no máximo de 27% de etanol. Está circulando um vídeo nas redes sociais onde se contesta supostamente a qualidade da gasolina de Rolim de Moura. Sendo assim, fomos até os postos para certificar de como está a qualidade do combustível. Aqui a gente está à disposição. Se algum dos clientes quiser vir cá fazer o teste do combustível e ver o que é a porcentagem de álcool, a gente faz o teste para o cliente ver. 50 ml de gasolina e vai cortar com água. Aí a quantidade de água vai aumentar aqui, porque vai ser o álcool. O álcool, após que bota água, ele vira água também, entendeu? Aí ele mistura. Aí vai ficar 50 ml de gasolina e menos para cima, porque aí vai subir. Entendeu? A quantidade que vai aumentar. Tá vendo aí? Ficou 50 ml de gasolina. Vamos cortar com água. Já começou a subir. Você pode ver que a gasolina já não tem mais que tendo gasolina dentro. Que o álcool que tem na gasolina já virou água. Como era 50 ml de gasolina, subiu mais 10, com mais 2 aqui, deu 12, né? Se a proveta fosse de 200, já dava os 24. Como a proveitinha era de 100, deu 12, entendeu? Então ela usou aqui que ela estava com 24 de álcool na gasolina. Nós colocamos os 50 ml de gasolina, agora nós vamos colocar mais 50 ml de água. Agitando para que o produto possa misturar e, após a mistura, que haja separação da gasolina, do álcool e da água. Acima dos 50, cada pauzinho desse equivale a 2% do álcool que existe na gasolina. Então nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí vai dar 26%. Não se esqueça. Os postos são obrigados a fazer o teste de qualidade para o consumidor sempre que for solicitado. A gente não se nega de forma alguma a fazer, pelo contrário. Caso haja algum comentáriozinho do cliente, a gente já se oferece para efetuar esse teste, tá bom? Para que ninguém saia com dúvida alguma. Né? É importante que o produto que entre no posto, ele entre e saia da mesma forma que ele entrou. Aqui a gente preza muito isso. Nós temos caminhão próprio, não pagamos frete. Então, o produto que entra aqui, a gente sabe que ele vem com a mesma qualidade que ele sai da companhia. A gente preserva também 3 últimas amostras. Por quê? O teste ele não só é feito no posto, mas ele é feito também quando ele sai da companhia. O motorista, quando ele carrega lá, ele tem que assinar um termo, né, de que o combustível está saindo de lá com a qualidade adequada, né, com o que é exigido pela ANP. E assim a gente também faz os nossos testes aqui no momento da descarga, sabe? Não se descarrega o caminhão antes que seja feito o teste de qualidade do combustível.